Boa galera, sejam todos bem-vindos. Pessoal, estamos de volta e hoje a gente vai falar sobre o PS VR, PlayStation VR aí, o antigo Project Morpheus, o óculos de realidade virtual do PlayStation 4. Então, se você está pensando aí em comprar um PS VR e tem um PS4 desbloqueado aí na versão 5.05, a gente vai falar a respeito nesse vídeo, pessoal. Então já deixa aquele like aí para valorizar o trabalho. E a gente vai começar, galera, falando sobre o PS VR, como ele funciona aí nos aparelhos com firmware até 5.05. Assim como o PS4, PlayStation VR, ele também tem firmware, galera. É isso mesmo, ele tem um firmware que é instalado na unidade de processamento. Depois que saiu a versão 6.0, o firmware aí para o PS4, houve um update também de sistema aí de firmware do PS VR de 3.10, pessoal, para a versão 4.10. Ou seja, se vocês tiverem aí o PS VR na versão 5.05, vocês vão estar com o firmware abaixo, firmware aí versão 3.10, que vai estar funcionando perfeitamente. Aí se vocês pegarem e emprestarem aí para um amigo de vocês que tem um PS4 com firmware superior, vamos citar aqui um exemplo, firmware 6.02, automaticamente será feito o update aí do PS VR para a versão 4.10, sendo assim não podendo mais executar aí em firmwares mais baixos, tá? Ou seja, quando vocês conectarem aí novamente ao PS4 de vocês, ele vai pedir aí para fazer um update de sistema acima de 6.0. Vale lembrar também que isso vale aí para quem pretende comprar aí, é muito interessante que vocês façam o teste e façam a checagem aí do arquivo de firmware correspondente, tá? Assim como a gente vai visualizar aqui, ó, nós vamos entrar em dispositivos, vamos clicar em PS VR e aqui no software do dispositivo, pessoal, nós temos a versão aí 3.10. Todas as unidades aí que são da primeira versão, com certeza vocês vão encontrar com o firmware abaixo de 4.10, tá? São as primeiras unidades que aquela base, unidade de processamento, é muito semelhante aí ao PS4 modelo FAT. As versões mais novas aí do PS VR, que são a versão 2, elas têm a unidade de processamento semelhante aí ao PS4 Slim, ali meio que puxado ali para o PS4 Pro. Tá, então vale lembrar que se vocês comprarem aí essa versão mais atualizada, é muito importante fazer a checagem aí do firmware. Nesse vídeo também eu vou estar explicando como funciona, ou seja, se a gente ativar aqui o sistema de desbloqueio antes de fazer a ligação aí à unidade de processamento, quando a gente for iniciar o jogo, automaticamente vai dar um erro e a gente não vai conseguir executar aí o nosso jogo. Então vale lembrar que a gente precisa primeiramente aí fazer a conexão e a ligação aí do equipamento. Aqui ó, como eu liguei agora, lá em cima automaticamente ó, já aparece ali que está conectado o meu VR e o Move, tá? Como vocês podem ver, tá tudo conectado ali. A partir de agora, o passo é simples. É só a gente entrar lá, ó, em guia do usuário, como de costume, ou também a gente pode acessar aí o nosso MiraRAM através aí do Explode, do navegador de internet, tá? Deixa eu só fechar aqui. E a gente vai abrir agora aqui, ó, o nosso MiraRAM para poder estar habilitando aí os jogos. Pessoal, em breve a gente vai falar aí a respeito se vale a pena ou não vale a pena o investimento, como é as funções aí do PS VR,
se vale a pena ou se não vale a pena. Deixa aí nos comentários se vocês querem que a gente fale a respeito do assunto. A gente vai trazer também aí diversas gameplays aí do PS VR. Para quem ainda não utilizou, pessoal, é uma coisa muito bacana, é muito legal. Até vocês se acostumarem aí e entenderem que é apenas realidade virtual, vai dar para tomar muito susto e vai dar para passar aí muito medo, pessoal. Mas isso aí vocês vão ver aí no decorrer dos nossos vídeos. Então, se você chegou agora aqui no canal, você tem que se inscrever. Aperta aí o botão vermelho, se inscreve, deixa o sininho ativado para estar recebendo aí todas as informações aí do nosso canal, beleza? Pessoal, existe aí uma devasta biblioteca de jogos de PS VR, são mais de 100 jogos. É claro que não tem a mesma durabilidade aí. Vamos supor, se a gente pega um jogo que demore 3 dias para terminar, do PS VR a gente consegue terminar no mesmo dia. Outra coisa também que me perguntaram muito seria a respeito aí de como funciona no PS4 Fat e PS4 Slim, pessoal, e se tem diferença aí para o PS4 Pro. É claro, galera, que o gráfico não é o mesmo aí que a gente está acostumado, porque os jogos, na verdade, a tela é dividida e a resolução é abaixo aí de 1080p. Mas a experiência é muito bacana, como eu falei, vocês vão ver aqui nos vídeos do canal. É muito legal, galera, muito legal. Vocês vão dar muita risada aí junto comigo. Então deixa o sino ativado aí para receber os vídeos. Lembrando que no PS4 Pro existe uma melhora aí significativa, tá? Uma melhora aí bem perceptível a respeito aí tanto de gráficos, galera, quanto aí de movimentação. O jogo roda mais solto, mais fluido, e nós temos aí gráficos melhores aí do que se a gente estivesse rodando aí no PS4 Slim ou no PS4 Fat. Pessoal, não deixa de compartilhar o vídeo com os seus amigos. Em breve a gente está de volta aí, a gente bate mais um papo a respeito aí sobre o assunto. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários, deixem aí o que vocês acham do PSVR. Quem já jogou, quem não jogou, quem tem vontade, quem não pretende comprar e por aí vai. Deixa aí nos comentários, vamos discutir sobre esse tema. Um grande abraço a todos, valeu, fui!